Lua, tô filmando aqui pra gente registrar. Tá só muito cachoeira bem. Aí então, só pode descer lá, né? Pode descer lá, tranquilo, tá zona. E o senhor mora com essa preciosidade aqui no seu quintal. Eu moro aqui. É lindo demais, hein? Parabéns. Vocês nunca vão sentir, mas tá um cheirinho de mato delicioso, sabe aquele matinho? Não tá, gente? Sim, cara, muito bacana. A Raquel parece um camarão.
Tchau, Lalu, prazer, viu? Espero voltar aqui assim que puder. Pois é, quando quiser voltar, estamos às ordens aí. Muito obrigado. Qualquer hora que você chegar. Esse seu lugar é maravilhoso. Pois é, ainda bem. Muito obrigado. Vamos conversar aqui onde eu tô, não? Estrutura que é maravilhosa. Ai, só bênção, gente. Só gratidão. Amém. É isso mesmo. Reservasse um momento para que a gente lembrasse das bênçãos que estamos vivendo nesse caminho, coisas maravilhosas, momentos de amizade. É legal mesmo. Branco de trilha, depois do estradão sonolento, me acorda a casinha simplória de cinza, saber se vê de longe poeira de pera, mirada da proa na popa, me impressiona o mandacaru de cor verde oliva, nativa. Na terra batida na areia, sem pressa que pegue, feliz corre o sangue na veia. Feliz é quem vê a poeira da trilha no retrovisor. Feliz o retorno pra casa, pra um beijo de amor. Infelizmente tá chovendo, mas o lugar é inacreditavelmente maravilhoso. Brasil, terra benta, que Deus do céu botou a mão, me deixa sereno a montanha de azulado tom. Que bom, por trás desta pedra gigante, poente um sol adorado, envolto em tela pintada por força suprema, é o tema. Comboio que segue na terra batida na areia, sem pressa que pegue, feliz corre o sangue na veia. Feliz é quem vê a poeira da trilha no retrovisor. Feliz o retorno pra casa, pra um beijo de amor. Acima, um ébano céu cravejado, brilhante quando cai a noite, estrela cadente, fervente, fogueira que aquece, batalha com vento que assopra, no bule café e viola, o silêncio encerra, é festa.
terra, poeira de terra vermelha, que o vento carrega, que pousa em cima da telha, na telha de barro, feita desta mesma poeira, da estrada de terra, poeira jipeira, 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 da estrada de terra, poeira jipeira. Lá eu e Sérgio, ó, um atrás do outro, com bagaço, vinha dois caras numa moto, menino. Tiveram subir. Depois do velho da Vereda Grande ali, os caras tiveram que subir, cara. Aí eu dei ré, os caras entraram no meio do cerrado e o Jeep não saiu do Os caras estavam dois oito de rural assim, ó. Acho que o nosso amigo ficou numa vala ali. Tem que tirar aqui o cinto. Vai, devagarinho, vai. Arruma a direção. Tá arrumada não? Vai. Não. Deu aí. Deu aí. Vai embora. Improvisado, não se encontrou aqui, ó. Alguém pousou por aqui. Yeah.
chegar às 5 horas. Ação do fim do Cerradão e do início do plantio. Que é recente, nem sempre foi esse plantio. O Alex, aqui do meu lado, tava me falando que as terras, o hectare aqui, e aí Alex, foi pra onde? Correto, né? Que o hectare aqui tá saindo entre R$1.000 e R$4.000 em média. Vem pro general. General tem essa roda. Ah, aqui mesmo. O Alex teve uma duvidazinha da roda aqui. Pronto, chegamos na área de plantio. Não sabemos o que é, mas a chance de que seja monocultura seja é elevada, né? É isso aí. Chegamos aqui, nosso quarto é o 109. Olha como é ajeitado, cara. Os quartos, cada um tem a sua, o seu estacionamento. Como vocês podem ver, a imensa maioria aqui são de expedicionários conosco. A Raquel falou 109, mas eu não tenho a menor ideia de qual seja o 109. Pois bem,